I like good singing. I just love real good singing. I've always said, when I get up to heaven, I want to get where they're singing. Listen, I never could get my fill of singing. You know, singing gives courage. You know that, don't you? The soldiers, when they're going to battle, you know what they do? They play music and sing and things to give them courage. And when we're going to battle, we sing and gives us courage to go on. They were gathered in the upper room, all praying in His name, baptized with the Holy Ghost, and power for service came. Now what He did for them that day, He'll do for you the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. I'm one of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah. One of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Though these people may not claim to be or boast of worldly fame, they have all received their Pentecost, baptized in Jesus' name, and they're telling now both far and wide His power is yet the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. I'm one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah, one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Now, come, my brother, seek this blessing that will cleanse your heart from sin, that will start the joy bells ringing and will keep your soul on flame. Oh, it's burning now within my heart. Oh, glory to His name. I'm so glad that I can say I'm one of them. Let's sing it. Oh, one of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Time they take the old feather bed and lay on it, you know. Então, no inverno, eles tomavam a velha cama de penas e deitavam nela, você sabe. And then had to put a piece of canvas over the top of us to cause the snow blowed in the cracks in the house, you know. E então tinham que pôr um pedaço de lona em cima de nós, porque a neve soprava pelas as frestas da casa, você sabe. Where the old clapboard shingles would turn up, you know, and the snow would sweep through it. E os velhos sarrafos entortavam para cima, você sabe, e a neve entrava por elas. And I can remember that very well. E eu posso me lembrar disso muito bem. And then Pop used to have a shaving brush. E então papai tinha um pincel de barba. Now this is going to get you. Agora isto vai lhe surpreender. It was made out of corn shucks. A shaving brush with corn shucks. Era feito de palha de milho, um pincel de barba com palha de milho. She'd take Mother's old lye soap that she had made. Ele tomava o velho sabão de cinza da mamãe que ela fazia. Fix it up and put it on his face with this corn shuck brush and shave it with a big old straight razor. Aprontava e punha no rosto com este pincel de palha de milho e fazia a barba com uma navalha grande velha. On Sunday, you'd take the pieces of paper, stick around his collar. E aos domingos ele tomava os pedaços de papel, punha em volta da gola dele. The raw celluloid collars and put it around the collar like this to keep the lather from getting on his shirt collar. Eles usavam golas de celuloide e punha em volta da gola deste jeito para não deixar a espuma cair na gola da camisa. Did you ever see that done? Você já viu se fazer isso? My. Pois que coisa! I remember a little old spring down below where we used to go get a drink of water and get our water out of an old gourd dipper. Eu me lembro de uma velha fontezinha lá embaixo onde tomávamos água e pegávamos nossa água com uma velha concha de cabaça. How many ever seen a gourd dipper? Quantos já viram uma concha de cabaça? Well, how many of you is from Kentucky anyhow?
Pois quantos de vocês são de Kentucky, afinal? Well, just look here at the Kentuckians. Sim, ora, olhe só aqui os de Kentucky. Well, I'm right at... Pois que coisa, eu estou bem, hein? I thought it was all Okies and Arkies out here. But look like Kentucky's moving in. Eu pensei que fosse só os de Oklahoma e Arkansas aqui, mas parece que Kentucky está mudando para cá. Well, they did strike oil in Kentucky a few months ago, you know, so maybe some of them's coming this way. Pois descobriram petróleo em Kentucky há poucos meses, você sabe, por isso talvez esses sejam alguns deles vindo para cá. And then I remember when Dad used to come in and take his wash for dinner. E então me lembro quando o papai vinha para dentro e se lavava para o jantar. He'd roll up his sleeves, them little short stubby arms. Ele enrolava suas mangas e aqueles braços pequenos e atarracados. And when he'd pull up his arms to wash, throw the water up on his face. E quando ele levantava os braços para lavar-se, jogar água no rosto, The muscle just wadded in his little arms. aqueles músculos simplesmente formavam uma bola em seus pequenos braços. And I said, you know, my daddy will live to be 150 years old. E eu disse, sabe, meu pai viverá até completar 150 anos de idade. He was so strong, Ele era tão forte, but he died at 52. See? mas ele morreu com 52 anos, está vendo? Here we have no continuing city. Não temos aqui cidade permanente. That's right. We cannot continue. Isso é correto. Não podemos continuar. Now let's take a little trip, all of us. Agora vamos fazer uma pequena viagem, todos nós. There's every one of you here that has a life story, just as I do. Cada um de vocês aqui tem uma história da sua vida, assim como eu tenho. And it's good to stroll down memory's lane once in a while, don't you think so? E é bom passear pela Avenida da Lembrança de vez em quando, você não acha? Just go back, and let's all go back for a while, back to similar experiences as a little children. Simplesmente volte e vamos todos voltar por um pouco, de volta às experiências semelhantes como de crianças. Now the first part of the life story, E agora a primeira parte da história da minha vida. I'll just give it a little touch because it's in the book and many of you have the book. Eu vou tocar nela só um pouco porque está no livro e muitos de vocês têm o livro. I was born in a little mountain cabin way up in the mountains of Kentucky. Eu nasci numa pequena cabana nas montanhas, lá em cima nas montanhas de Kentucky. They had one room that we lived in, no rug on the floor, not even wood on the floor. Eles tinham um cômodo na qual morávamos, sem tapete no chão, nem sequer madeira no chão. It was just simply a bare floor. Era apenas chão descoberto. And a stump, top of a stump cut off with 3 legs on it, that was our table. E um toco, parte de cima de um toco cortado com 3 pernas nele, essa era a nossa mesa. And all those little Branhams would pile around there. E todos aqueles pequenos Branhams se amontoavam aí em volta. And out on the front of the little old cabin and wallered out. E em frente da pequena e velha cabana, e rolavam. Looked like where a bunch of possums had been wallering. Out there in the dust, you know, all the little brothers. Parecia onde um bando de gambás tinha estado rolando lá fora no pó. Você sabe, todos os irmãozinhos. There was 9 of us. And one little girl. Éramos em 9 e uma menininha. And she really had a rough time amongst that bunch of boys. E ela ficava em situação difícil mesmo entre aquele grupo de meninos. We have to respect her yet today from the things that we did in those days. Temos que respeitá-la ainda hoje das coisas que fazíamos naqueles dias. She couldn't go with us anywhere. We'd run her back. She's a girl. Ela não podia ir conosco a parte alguma. Nós a mandávamos de volta. Ela era menina. So she couldn't take it, you know. Assim que ela não podia conosco, você sabe. So we had, and all remember that back behind the table,
we had just 2 chairs, and they were made out of limb bark. Assim nós tínhamos todos. Eu me lembro que atrás da mesa só tínhamos 2 cadeiras e eram feitas de casca de galhos finos. Just old hickory saplings put together, and the bottom of them laced with hickory bark. Simplesmente velhas nogueiras pequenas colocadas juntas e a base delas entrelaçada com casca de nogueira. Did anybody ever see a hickory bark chair? Yeah. Alguém já viu uma cadeira de casca de nogueira? Sim. And I can hear Mama yet. Eu ainda posso ouvir mamãe. Oh, later on when we got into a place where she could have a wooden floor. Oh, mais tarde, quando mudamos para um lugar onde ela podia ter chão de madeira, With those babies on her lap like this and rocking that old chair, just bang, diddy, bang on the floor. com aqueles nenês no colo deste jeito e balançando aquela velha cadeira, pam, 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 no chão. I remember to keep the little ones from going out the door when she would be washing or something. E eu me lembro de não deixar os pequenos saírem para fora da porta quando ela estava lavando roupa ou algo assim. She'd lay a chair down and turn it kind of cat-cornered across the door. Ela deitava uma cadeira e virava meio de canto, de lado na porta, To keep the little ones from getting out when she had to go to spring to get water and so forth. para não deixar os pequenos sair quando ela tinha que ir à nascente para buscar água, etc. And Mother was 15 years old when I was born. Dad was 18. E mamãe tinha 15 anos de idade quando eu nasci. Papai tinha 18. And I was the first of the 9 children. E eu fui o primeiro dos 9 filhos. And they told me that the morning I was born, E eles me contaram que na manhã em que nasci, we was very poor, just the poorest of poor. agora nós éramos muito pobres, os mais pobres dos pobres. And we did not even have a window in this little cabin. E nem sequer tínhamos uma janela nesta pequena cabana. It had like a little wooden door that you open. Tinha como se fosse uma portinhola de madeira que você abre. I doubt whether you ever seen anything like that. Eu duvido que você já viu alguma coisa assim. A little wooden door that opens instead of a window. You keep it open in the daytime, you closed it at night. Uma portinhola de madeira que abria em vez de uma janela, você a deixa aberta durante o dia e a fechava à noite. We couldn't turn on the electric lights or even burn kerosene in those days. Nós não podíamos ligar a luz elétrica ou nem sequer queimar querosene naqueles dias. We had what you call a grease lamp. Nós tínhamos o que se chama de lampião de gordura. I don't know whether you ever know what a grease lamp was. Agora, não sei se você sabia o que era um lampião de gordura. Well, what do you? Pois o que você... And you ever burn a pine knot? E você já queimou uma pinha? Just take a pine knot and light it and lay it up on a lid. It'll burn. Tome uma pinha e acenda e coloque-a sobre uma tampa, ela queimará. And that's smoked up a little bit, but they had no furniture anyhow to smoke up. E isso fazia um pouco de fumaça, mas de qualquer modo, eles não tinham móveis para encher de fumaça. So it just, the cabin got to smoking. Assim, simplesmente, a cabana enchia de fumaça. It drawed good because there's plenty of roof up there for it to draw through. So it... Puxava bem a fumaça porque havia telhado suficiente aí em cima para ela passar. Assim, And I was born on April the 6th, 1909. eu nasci dia 6 de abril de 1909. Of course, you know that makes me a little over 25 now. Claro, você sabe, isso quer dizer que tem um pouco mais de 25 agora. And so the morning that I was born, Mother said that they opened up the window. E assim, na manhã que eu nasci, mamãe disse que eles abriram a janela. Now, we had no doctors. There was a midwife. Agora, não tínhamos médico, havia uma parteira. And that midwife was my grandmother. Simplesmente, e essa parteira era minha avó. And so when I was born and my first
beginning to cry, and mother wanted to see her child. E assim, quando nasci, comecei a chorar, e a mamãe queria ver seu filho. And she's no more than a child herself. E ela mesma não era mais do que uma criança. And when they opened up the little window just at the break of day, about 5 o'clock. E quando eles abriram a janelinha bem ao amanhecer, mais ou menos às 5 horas, there was an old robin sitting by the side of a little bush. Havia um velho papo vermelho sentado ao lado de um arbusto pequeno. You all seen the picture of it in my book of my life story. Como todos vocês têm visto a fotografia disto em meu livro da história da minha vida. An old robin was sitting there just singing for all that was in him. Um velho papo vermelho estava sentado aí cantando com tudo o que tinha. I've always loved robins. Eu sempre gostei de papo vermelhos. Now you boys out in Radio Land, don't shoot at my birds. Agora vocês meninos aí no alcance do rádio, não atirem em meus passarinhos. You see, they're my birds. Você vê, eles são meus passarinhos. Did you ever hear the legend of the robin, how he got his red breast? Você já ouviu a lenda do papo vermelho, como ele ganhou seu peito vermelho? I'll stop here a moment. Vou parar aqui um momento. How he got his red breast? There was the King of Kings was dying one day on the cross. Como ele ganhou seu peito vermelho? Havia o Rei dos Reis que estava morrendo um dia na cruz. And he was suffering and no one would come to him. E ele estava sofrendo e ninguém vinha a ele. He had no one to help him. Ele não tinha ninguém para ajudá-lo. And there was a little brown bird wanted to take them nails out of the cross. E havia um passarinho marrom que queria tirar aqueles pregos da cruz. And he kept flying into the cross and jerking on those nails. E ele continuava voando a cruz e dando puxões naqueles pregos. He was too little to pull them out. Ele era muito pequeno para tirá-los. And he got his little breast all red with blood. E ele sujou seu peitinho todo de vermelho com sangue. Ever since then his breast has been red. E desde aquele tempo seu peito tem sido vermelho. Don't shoot him, boys. Let him alone. Não atirem nele, meninos. Deixem ele em paz. He was sitting at the side of the window, chirping as the robins sing. Ele estava sentado ao lado da janela, cantando como os papo vermelhos cantam. And Dad pushed back the window. E papai empurrou a janela para trás. And when they pushed the little window door back, e quando eles empurraram a portinha da janela para trás, that light that you see in the picture come whirling in the window. Says my mother, and hung over the bed. Aquela luz que você vê na fotografia entrou girando pela janela, diz minha mãe, e pairou sobre a cama. Grandmother didn't know what to say. Vovó não sabia o que dizer. Now was not a religious family. Agora nós não éramos uma família religiosa. My people are Catholic. Meu povo é católico. I'm Irish on both sides. Eu sou irlandês nos dois lados. My father is strictly Irish, Branham. Meu pai é estritamente irlandês, Branham. My mother is Harvey, only her father married a Cherokee Indian. Minha mãe é Harvey, só que seu pai se casou com uma índia Cherokee. So that broke the little line of the blood of the Irish. Assim que isso quebrou a linhagem ou o sangue dos irlandeses. And father and mother did not go to church. E papai e mamãe não iam à igreja. And they married out of the church. E eles se casaram fora da igreja. And they had no religion at all. E eles não tinham religião alguma. When back there in the mountains, there was not even a Catholic church. E lá longe nas montanhas, nem sequer havia uma igreja católica. So they come over in the early settlers. 2 Branhams come over. Assim eles vieram dos colonos no começo. 2 Branhams vieram. And from that sprung the whole generation of Branhams as the genealogy of the family. E daí procedeu a inteira geração dos Branhams. É a genealogia da família. And then
When they opened this window and this light stood in there, they did not know what to do. E então ela abriu. Quando eles abriram esta janela e esta luz ficou parada aí dentro, eles não souberam o que fazer. Dad had bought him, Mama said, a new pair of overalls for this event. Papai tinha comprado, mamãe disse, um macacão novo para este acontecimento. He's standing with his arms in the bib of the old overalls. Ele estava de pé com os seus braços no peitilho do antigo macacão, Like the woodsmen and loggers used in those days. como os lenhadores e madeireiros usavam naqueles dias, And it frightened them. e os assustou. Well, after I'd got up maybe 10 days old or something, Pois bem, depois que eu tinha 10 dias, ou mais ou menos isso, they'd taken me up to a little Baptist church called Possum Kingdom. eles me levaram a uma igrejinha batista chamada Reino do Gambá, Possum Kingdom Baptist Church. Igreja Batista do Reino do Gambá. That's quite a name. É um nome tanto. There's an old circuit preacher, the old-fashioned Baptist preacher, came through there about once every 2 months. Havia um velho pregador itinerário. O antiquado pregador batista passava por aí mais ou menos uma vez cada 2 meses. The people would have a little service together. They'd go sing some songs. O povo tinha um pequeno culto junto. Eles iam cantar uns hinos, But they had preaching ever so often on the circuit rider. mas tinham culto de pregação de vez em quando com o pregador itinerante. They paid him each year with a sack of pumpkins and a few things like that, that the people had raised to give him. Eles o pagavam todo ano com um saco de abóboras e umas coisinhas assim, você sabe, que o povo plantava para dar para ele. And the old preacher came by, and there he offered prayer for me as a little boy. E o velho pregador passou por aí e ofereceu oração por mim, como um menininho. That was my first trip to church. Essa foi minha primeira viagem à igreja. At the year of about something a little over 2 years old, the first vision taking place. À idade de mais ou menos um pouco mais de 2 anos de idade, a primeira visão aconteceu. Well, they had told around in the mountains there that this light came in. Pois eles contaram lá pelas montanhas que esta luz veio. So they tried to figure it up. Assim, eles tentaram compreendê-la. Some of them said it must have been the sunlight reflecting on a mirror in the house. Alguns disseram que havia sido a luz do sol refletindo num espelho dentro da casa. But there was no mirror in there, Mas não havia espelho lá dentro. and the sun wasn't up. E o sol não tinha saído, So it was too early at 5 o'clock. pois era muito cedo, 5 horas. And then, they just passed it by. E então, simplesmente não fizeram caso dela. And when it was about, supposed to be near 3 years old, E quando eu tinha suponho que tinha mais ou menos 3 anos de idade. now I have to be honest. Agora, eu tenho que ser honesto. There's things here that I do not like to say. Há coisas aqui que não gosto de dizer. And I wish I could bypass it and not have to say it. Eu gostaria de ignorá-las e não ter que dizê-las. But yet, to tell the truth, you must tell the truth if it's on yourself or your people. Mas ainda, para dizer a verdade, você tem que dizer a verdade se for a seu respeito ou de seu pessoal. Be honest about it, and then it's always the same. Seja honesto quanto a isso, e então é sempre a mesma coisa. My father was a long way from being a religious person. Meu pai estava longe de ser uma pessoa religiosa. He was a typical mountain boy that drank constantly all the time. Ele era moço típico das montanhas que bebia constantemente todo o tempo. And he had gotten in some trouble in a fight. E ele tinha entrado em apuros numa briga. And there had been 2 or 3 men almost killed as they fighting, shooting, and cutting one another with knives at some kind of a party up in the mountains. E 2 ou 3 homens quase morreram enquanto brigavam, atiravam, se cortavam com facas num tipo de festa lá nas montanhas. And
Dad had been one of the ringleaders of this fight. E papai tinha sido dos cabeças desta briga, Because it had been a friend of his that got hurt and had hit someone with a chair. porque havia amigo dele que tinha se machucado e tinha batido em alguém com uma cadeira. And the man had a knife out and was going to cut Dad's friend on the floor with this knife through his heart, and Dad took his part. E o homem tinha uma faca na mão e ia cortar o amigo do papai no chão com esta faca no coração, e papai o defendeu. And it really must have been a terrible fight, E realmente devia ter sido uma briga terrível, because they, from all the way down to Burkesville, many miles away, they sent a sheriff up after Dad, horseback. porque eles, desde Burkesville, a muitas milhas de distância, mandaram xerife para lá em busca de papai a cavalo. So the man was laying at the point of death. Assim que o homem estava à beira da morte. Might be some of his people listening in. Talvez haja alguns da família dele escutando. I'm going to call his name. Will Yarberry was his name. Vou dizer o nome dele. Will Yarbrough era o nome dele. Probably, I think some of them is in California, of his boys. Eles provavelmente, creio que alguns deles estão em Califórnia, dos filhos dele. But he was a bully. Great, powerful man, killed his own boy with a fence rail. Mas ele era valentão, homenzarrão forte, matou seu próprio filho com mourão de cerca. So he was a very powerful and wicked man. Assim ele era homem muito forte e mau. And so there was a great knife fight between he and Dad. E assim houve uma grande briga de faca entre ele e papai. And my father almost killed the man. E meu pai quase matou o homem. So he had to run and leave Kentucky and come across the river to Indiana. Assim ele teve de fugir e sair de Kentucky e atravessar o rio para Indiana. And he had a brother that lived at the time in Louisville, Kentucky. E ele tinha irmão que morava naquele tempo em Louisville, Kentucky. Was the assistant superintendent of the wood mosaic sawmills in Kentucky, in Louisville. Era o superintendente assistente das serralherias de madeira mosaica em Kentucky, em Louisville. And so Dad come to find his older brother. E assim papai veio a encontrar seu irmão mais velho. Dad was the youngest of the boys, of 17 children. Papai era o mais novo dos filhos, de 17 filhos. And so he came to find his older brother. E assim ele veio a encontrar seu irmão mais velho. And while he was gone for almost a year, E enquanto ele estava lá por quase ano, he could not come back because the law was looking for him. ele não podia voltar porque a lei o estava buscando. And then when we had heard from him by letter, signed by another name, E então, quando tivemos notícias dele por carta, assinada com outro nome, but that he had told Mother how it would be, that she'd hear from him. mas ele tinha dito à mamãe como seria que ela teria notícias dele. And then I remember one day, the spring, this little cabin was just behind the house. E então eu me lembro de dia a nascente, esta cabana pequena estava bem atrás da casa. And during that time, after there's 11 months difference between me and my next brother. E durante aquele tempo, depois de 11 meses de diferença entre eu e meu irmão mais novo, And he was still crawling. e ele ainda estava engatinhando. And I had a big rock in my hand, and I was trying to show him how hard I could throw this rock in the old mud. E eu tinha uma pedra grande na mão, e eu estava tentando mostrar quão forte eu podia atirar esta pedra na velha lama, Where the spring had run out of the ground and made the muddy ground. de onde a nascente tinha corrido no chão e formado lamaçal. And I heard a bird, and it was singing up in a tree. E eu ouvi pássaro e estava cantando em cima de uma árvore. And I looked up to that tree, and the bird flew away. E eu olhei para aquela árvore e o pássaro voou. And when it did, a voice spoke to me. E quando voou, uma voz falou comigo.
I know you think I could not think and remember that. Agora, eu sei que você acha que eu não poderia pensar e lembrar-me disso. But the Lord God who judged the earth and the heavens and all there is knows that I'm telling the truth. Mas o Senhor Deus, que é juiz, a terra e céus e tudo o que há, sabe que eu estou dizendo a verdade. That bird, when it flew away, a voice came from where the bird was in the tree, like a wind caught in the bush. Aquele pássaro, quando voou, uma voz veio de onde o pássaro estava na árvore, como um vento enroscado no arbusto. And it said, "You'll live near a city called New Albany." E ela disse, você viverá perto de uma cidade chamada New Albany. And I've lived from the time I was 3 years old until this time within 3 miles of New Albany, Indiana. E tenho vivido desde o tempo que tinha 3 anos de idade até agora, dentro de 3 milhas de New Albany, Indiana. I went in and told my mother about it. Eu vim para dentro e contei para minha mãe a respeito disto, Well, she thought I was just dreaming or something. pois ela pensou que eu simplesmente tivesse sonhado ou algo assim. Later we moved to Indiana and Father went to work for a man, Mr. Wathen, a rich man. E mais tarde nós mudamos para Indiana e papai foi trabalhar para um homem, o Sr. Watson, um homem rico. He owns the Wathen distilleries Ele é dono das destilarias Watson and he owned a great shares. e ele possuía grandes ações. He's a multi-millionaire in the Louisville Colonels and baseball and so forth. Ele é um multimilionário nos coronéis de Louisville e beisebol, etc. And then we lived near there, E então morávamos aí perto. and Dad being a poor man, yet he could not do without his drinking. E papai, sendo um homem pobre, todavia não podia ficar sem beber. So he went to making whiskey in a still. Então ele começou a fazer o whisky num alambique. And then it worked a hardship on me because I was the oldest of the children. E então isso foi um sofrimento para mim, porque eu era o mais velho dos filhos. I had to come and pack water to this still to keep those coils cool while they were making the whiskey. Eu tinha que vir e carregar água para este alambique, para conservar aqueles tubos em espiral frios enquanto faziam o whisky. Then he got to selling it, and then he got 2 or 3 of those stills. Então ele começou a vendê-lo, então ele conseguiu 2 ou 3 daqueles alambiques. Now that's the part I don't like to tell, but it's the truth. Agora, essa é a parte que não gosto de contar, mas é a verdade. And I remember one day from the barn coming up to the house crying. E eu me lembro de um dia do estábulo estar vindo para casa chorando, Because out at the back of the place was a pond where they used to cut ice. porque lá atrás desse lugar havia uma pequena lagoa, onde eles cortavam gelo. Many of you remember when they used to cut ice and put it in sawdust. Muitos de vocês se lembram de quando eles cortavam gelo e o colocavam em serragem, That's the way Mr. Wathen kept ice out there in the country. pois era assim que o Sr. Watson guardava gelo lá no campo. And Father was a chauffeur for him, a private chauffeur. E papai era um chofer para ele, um chofer particular. And when this pond was full of fish, E quando esta lagoa estava cheia de peixes, and when they would go to cutting the ice and bring it in and put it in the sawdust, e quando eles podiam cortar o gelo e trazê-lo para dentro e colocá-lo na serragem, then when the ice melted in the summertime, as it went down, it was kind of clean, I suppose, more like a lake ice. então quando o gelo derretia no verão, enquanto baixava, estava meio limpo, suponho, mais como o gelo de um lago. And they could use it not to drink, but to keep water cold, put it around the buckets and their milk and so forth. E eles podiam usá-lo, não para beber, senão para manter a água fria, por em volta dos seus baldes e seu leite, etc. One day packing water from back out at this
pump, which was about a city block. E um dia, carregando água desta bomba, a qual estava mais ou menos a um quarteirão, I was squalling to who wouldn't have it eu estava reclamando até não poder mais, because I'd come from school and all the boys went out to the pond fishing. I just loved to fish. porque eu tinha vindo da escola e todos os meninos tinham ido ao lago para pescar. Eu simplesmente gostava demais de pescar. And so they all got to go fishing but me, and I had to pack water for this still. De modo que todos eles foram pescar, menos eu. E eu tinha que carregar água para este alambique. Of course, that had to be mum is prohibition. Claro, que coisa! Isso tinha que ser em silêncio. Era proibido. And it was such a hardship. Era um sofrimento. And I remember coming along there with a stump toe. E eu me lembro de vir por aí com um dedo do pé machucado de tropeçar. I had a corn cob wrapped under my toe to keep it out of the dust. E tinha um sabugo amarrado debaixo do meu dedo para conservá-lo fora do pó. Did you ever do that? Você já fez isso? Just put a corn cob under your toe like this and wrap a string around it. Apenas ponha um sabugo debaixo do seu dedo deste jeito e amarre um cordão em volta dele. It holds your toe right up like a turtle head almost, sticking up. Isto segura o seu dedo bem para cima, quase como cabeça de tartaruga, você sabe, esticada para cima. You could track me everywhere I went with this corn cob under my toe where it stumped, Você podia seguir o meu rastro por toda parte que eu ia, com este sabugo debaixo do meu dedo, onde eu tropeçava, você sabe. Didn't have any shoes to wear. Eu não tinha sapatos para usar. So we never wore shoes sometime half the winter. Assim que nunca usamos sapatos, às vezes até a metade do inverno. If we did, it was just what we could pick up somebody would give us. Se usamos, era só o que podíamos conseguir, o que alguém dava para nós. And clothes to what somebody charity would give us. E roupas que alguém caridade dava para nós. And I stopped under this tree and I was sitting there just squalling. Eu parei debaixo desta árvore e estava sentado aí só reclamando. It was in September. Foi em setembro. Because I wanted to go fishing. Porque queria ir pescar. I had to pack several tubs of water with little molasses buckets, just about that high, half a gallon. Eu tinha que carregar vários barris de água com baldes pequenos de melado, mais ou menos desta altura, meio galão. Because it's just a little lad of about 7 years old. Porque eu era apenas um menino de cerca de 7 anos de idade. And I'd pour them in a big tub and then go back and get another 2 buckets and come back pumping it. Eu os despejava num barril grande e então voltava e pegava outros 2 baldes e voltava, bombando a água. That's the water we had. Essa era a água que tínhamos. And there's going to run off a batch of that corn whiskey that night. These men with Daddy up at the house. E eles iam fazer uma porção de whisky de milho naquela noite. Estes homens com papai, lá em cima, perto da casa. And I was crying, and all at once I heard something making a noise like a whirlwind. E eu estava chorando e subitamente ouvi algo fazendo um barulho como um redemoinho de vento. Something like this. Now I hope it isn't too loud. Algo assim. Agora espero que não seja muito alto. Going. Just a noise like that. Fazendo um barulho assim. Well, it was awful quiet. Now I looked around. Pois tudo estava muito quieto. Eu olhei por todos os lados. And you know what a little whirlwind, I believe you call them little cyclones. E você sabe de uma coisa, um pequeno redemoinho de vento? Creio que vocês o chamam de um pequeno ciclone. In the fall of the year, they pick up through the cornfield, the leaves and so forth. No outono do ano, eles se levantam pelos campos de milho, você sabe, as folhas, etc. In the autumn there, the leaves had just begin turning. No outono aí, as folhas estão começando a mudar de cor. And I was under a great white poplar tree that stood about halfway between the barn and the house. E eu estava debaixo de um grande pé de chopo branco, ficava mais ou menos na metade do caminho entre o estábulo e a casa. And I heard that
noise. Eu vi aquele barulho. And I looked around, it's just as quiet as it is in this room. Eu olhei por todos os lados. Tudo estava tão quieto como nesse salão. Not a leaf blowing nowhere, nothing. Nenhuma folha soprando em parte alguma ou nada. And I thought, where's that noise coming from? E pensei, de onde está vindo esse barulho? Well, I thought, must be away from here, just a lad. Pois pensei, tem que estar longe daqui. Simplesmente o menino. And it got louder and louder. E ficou mais e mais alto. I picked up my little buckets and squalled a couple more times and started up the lane. I was resting. Apanhei meus pequenos baldes e reclamei mais umas 2 vezes e comecei a subir a trilha. Eu estava descansando. And I got just a few feet from that, out from under the branches of this big tree. E cheguei a poucos pés daquilo, saindo de debaixo dos ramos desta árvore grande. And oh my, it made a whirl sounding. E que coisa! Fez um barulho de redemoinho. And I turned to look, and about halfway up that tree was another whirlwind. Eu me virei para olhar, e mais ou menos do centro daquela árvore havia outro redemoinho de vento. Caught in that tree, just going around and around, moving those leaves. Enroscado naquela árvore, só girando e girando, mexendo aquelas folhas. Well, I thought nothing strange about that because it just, in that time of year. Pois pensei que não havia nada de estranho com isso, porque simplesmente era aquele tempo do ano. The autumn, those whirlwinds come. E o outono, aqueles redemoinhos de vento vêm. We call them whirlwinds. Pequenos, nós os chamamos de redemoinhos de vento. And they pick up dust. E eles levantam pó. You seen them on the desert like that, same thing. Você já os viu no deserto desse jeito? A mesma coisa. So I watched, but it didn't leave off. Assim eu observei, mas não foi embora. I'm so glad that I can say I'm one of them. How many's one of them? Raise your hands. Oh my. Oh, how glad I am I'm one of them. Oh, one of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah, one of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. They were gathered in that upper room, all praying in His name. They were baptized with the Holy Ghost, then power for service came. Now, what He did for them that day, He'll do for you the same. I'm so glad that I can say I'm one of them.